uma coisa que tem me deixado bastante otimista é estar encontrando aí pessoas que estão nessa, vamos dizer, na mesma busca que a gente aí, né? Cada um no seu caminho, né? Na sua, fazendo coisas não pensando só no em si, né? No eu, mas sim pensando de uma forma orgânica, né? Como um organismo, né? Eu encaro, tenho encarado a vida bastante assim, sabe? É como um organismo, né? O planeta todo, e eu só faço parte disso, e eu quero ser, só quero ser um lactobacilo nesse planeta aqui. É, cada vez mais eu sinto que a gente tem um papel importante aqui, né, cara? Então, parece que quanto mais velho você vai ficando, realmente seus passos vão pesando mais na Terra, né, cara? As consequências, você começa a pensar mais antes de tomar as decisões, né? Ô Léo, você falou de busca e missão, né? Porque você está percebendo que tem mais pessoas nessa busca, né? E que ajuda na sua missão. Então, que busca é essa? Que missão é essa? Dá para falar? Bom, a busca master, assim, é aquela que a gente comentou, né? Eu gostaria de saber de onde é que a gente veio e para onde é que a gente vai. Eu sou um cara que eu acredito muito no que eu vejo e no que eu sinto. Então, eu sou um pouco descrente de muita história, sabe? Eu prefiro acreditar mais no que está à minha volta, assim. E para mim essa missão é fazer parte da natureza, sabe? E deixar também as coisas fluírem, né? Não dá para ter o controle de tudo. A gente até quer controlar, quer controlar tudo. A gente se acha às vezes revolucionário, se acha justiceiro e quer resolver tudo, né? Se incomoda às vezes com a situação mundial. Como eu tenho a oportunidade de estar aqui na roça e ter uma terra, que eu não vou nem falar que é minha, mas que eu tenho a oportunidade de trabalhar com ela. Então eu passei a encarar isso como uma missão também. E a ideia principal é sair da grana, né? Se tiver que haver a grana, que seja de uma maneira mais orgânica, simplesmente como uma moeda de troca e não como uma moeda de poder. A minha maior motivação nessa casa aqui, para um cara que nunca tinha construído nenhuma pipa, foi acreditar que eu era capaz de fazer, sabe? Então vamos falar da casa, que eu acho que é o motivo principal que eu vim aqui, foi essa casa, né? A gente já se conhecia, mas eu não lembrava de você, né? E aí a gente se encontrou em São Francisco Xavier e você me falou que tinha feito uma casa com técnicas antigas de construção em terra, né? Praticamente você fez com as suas mãos aqui. Deve ter contado com a ajuda de amigos, mutirão, foi isso também? Sim, também. Eu quero entender por que que você optou por fazer uma casa de terra, sendo que é muito mais fácil você comprar no depósito os blocos. Talvez até num primeiro momento pode parecer que é até mais barato, eu não sei, dependendo da disponibilidade, né? Por que que você optou por construção em terra? Como é que foi isso, assim, essa escolha dentro de você? Primeiramente eu queria só fazer uma observação minha aqui, que voltando no princípio da observação da natureza, né? Os animais que precisam, os animais que constroem casa, né? Cada um faz a sua, mano. Cada um faz a sua. E os que são migratórios, os que não precisam de casa, cada um se vira da maneira que pode. Eu acho que a gente, como humano, a gente tem esses dois lados também. Eu, como optei por fazer uma casa, Então você se reconectou com esse lado animal seu, de alguma forma. Falou, mas se os sim. bichos fazem, eu também sou bicho. Aí a ideia primordial era ser o menos agressivo possível ao meio ambiente. Você tinha essa noção, então? Ah, foi a primordial. Ah, é? Gostaria de fazer uma casa, a princípio, sem causar um impacto no lugar, embora seja impossível isso, né? Mas o mínimo, né, então? Então a primeira proposta seria fazer uma casa sem fazer platô já, sem mexer com a topografia do terreno. É isso, é uma coisa A ideia primordial importante. fazer, eu quero adaptar a casa ao lugar.
Não quero adaptar o lugar para a casa. É a minha casa que tem que encaixar nesse lugar aqui. E fui atrás de muita ajuda, informação, perguntando para amigos, mostrando rabiscos. E depois a escolha do material, né? Que é um ponto muito crítico hoje para mim também. Que é aí que você realmente vê a diferença se você realmente está preocupado em fazer uma casa e não financiar todo um sistema que degrada o planeta, né? Desde a mineração ao uso de veneno. É, pelo menos para mim isso pesa bastante, sabe? Se eu vou usar veneno, se eu não vou. É, eu vejo que muitas pessoas se preocupavam com uma casa de madeira e pau a pique, né? Pô, mas vai durar. Teve um amigo que me perguntou, eu fui indicar a técnica para ele, falou, pô, mas vai durar para sempre? Falei, puta, complicado, né, cara? Eu não quero durar para sempre. Não mais. E por que que você optou pelo pau a pique e não por outras técnicas de construção em terra, ou em pedra, ou em madeira? Ah, porque eu vi algumas construções bem lindas. Eu achei prático de se fazer, barato, e é o que eu tinha de material próximo de mim, que era outro princípio que eu recebi de um amigo também, né? Pô, Trabalhar com o o que tem na legal mão, né? é trabalhar com o que tem na mão, com o que tá mais fácil, né? Sem viajar muito. Mas e você botou na ponta do lápis, por exemplo, você chegou a comparar o que você iria gastar com uma casa de pau a pique e o que você gastaria com uma casa de bloco e Não, ferro? porque Porque você já tinha nunca feito a aceita, opção. nunca ia Você nem aceitar queria fazer uma fazer. casa de Mas a sua. totalmente convencional. Entendi. Mas a sua cabeça consegue fazer esse cálculo mais ou menos em grosso, assim, Ó, para. baseado nas construções que eu vejo aí ao lado, a gente gastou até o momento aqui nessa casa quase 35 mil reais. A gente até já tem material aí para deixar ela finalizada assim com a nossa proposta, né? Desses 35 mil reais, uns 6 são de mão de obra que eu paguei para me ajudar a cortar madeira, varrer a casa, frete de madeira. Então, de matéria-prima, eu estipulo assim ter gastado uns 28 mil reais nessa casa. Eu vi exemplos de casas com essa mesma metragem, né, de cento e poucos metros quadrados, onde as pessoas passaram de 100 mil reais fácil, só com a matéria-prima. A proposta de buscar vidros também, de demolição. É, então tem essa parte também, né? Que parece que quem constrói com terra já tem essa coisa de reaproveitar material que é descartado, né? Você também buscou esse material. Sim, pô, a gente gastou 5 metros cúbicos de terra para barrear essa casa. A gente pagou R$ 80 num Você teve caminhão de que terra. comprar terra, né? Porque aqui é na Isso beira do rio, não dá, é um né? Para solo bem tirar. arenoso, não tinha uma terra aqui que Adequada. adequada para técnica. Aí, como também eu não tinha a proposta de querer construir logo, essa ansiedade de construir logo, que é o que eu vejo que muitas pessoas hoje que procuram até trabalhos de construção, né? Todo mundo está querendo as coisas para ontem, né? Então, E eu mas acho que quanto. já vai totalmente contra o princípio de fazer uma casa mais sustentável, alternativa, porque para buscar alternativa se requer tempo, né? Precisa pensar, precisa trocar ideia, pesquisar. Então, uma coisa que eu falava com a minha mãe, né? Quando a gente começou a construir, eu tava aí com 26 anos. Falei, pô, mãe, eu tô com 26 anos, até hoje a gente não tem casa própria, né? Eu não tenho essa ansiedade. Para mim, se demorar 4, 5, 6 anos, né? Não tem problema algum. Então, a gente não teve essa pressa. Então, isso também facilita Facilita, é. a buscar novos recursos, né? Mas aí faz 3 anos então que essa casa começou a acontecer, né? Quase quatro. Quase quatro. E já faz quase um que a minha mãe mora aqui. Aí nós estamos aí naquele famoso processo de acabar lento, né? Acaba lento. Pô, aqui só tem terra, bosta de vaca e cal. Terra de formigueiro. A areia você não chegou a pôr, não Não cheguei precisou. areia. Não, nem no revestimento? Nem no revestimento. Olha Só o só. barreado, depois um reboco com
terra e esterco de vaca, né? Bem Esterco. fresco. Ah, você fez com bem fresco. Bem fresco. Porque eu já escutei falar diferente que era legal usar ele seco, porque o fresco ele vai perder a água, né? E ele vai dar margem a microfissuras, né? Não aconteceu isso com você, então. Não, eu copiei de um brother lá de São Francisco que fez um ateliê para a esposa e ele fez esse barreado, barreou com barro. Eu ainda usei um pouco de esterco de cavalo que eu consegui para dar mais uma. Deixar um pouco Que é diferente, né? O de cavalo tem mais mais aeróbica, né? Do que deixar mais a fibra, né? terra. Coloquei um pouquinho de fibra. E depois só o reboco com terra, esterco de vaca. Mas aí você pintou com E depois a cal e tinta terra. com cal e terra. E são terras diferentes, né? Porque Terras dá pra diferentes. ver. Depois a minha mãe veio e deu uma coloraçãozinha com pó Com xadrez. artificial, mas O artificial que você fala é o xadrez. mas essa daqui, por exemplo, é só terra, cor de terra. Aquela salmão ali atrás também, Também é só cor de terra. só cor de terra. A salmão da entrada do banheiro? Não, essa daqui. Qual? Todas essas daqui. Ah, essa aqui. Essa daqui. Essa aqui é terra. Essa Legal. daqui também, só terra. Só terra, é. Então, as tintas também é outra alquimia. É coisa única também, você nunca mais faz uma tinta com a mesma coloração. Ô, Léo, como é que você posicionou a casa em relação ao sol? Eu não posicionei. Esse Não. foi o meu primeiro erro arquitetônico Então aqui conte sobre esse na erro, casa. porque é para outras pessoas não cometerem, vai. Então, depois aprendendo um pouco sobre arquitetura, eu vi a importância de se posicionar a casa com relação ao sol, ao norte, nordeste. Mas aí eu já tinha definido o lugar da casa e já tinha até fincado os postes. E então acabei fazendo uma casa que ela ficou muito exposta ao sol do oeste aqui, principalmente agora no verão. É o sol da tarde, né? Isso. Aí o Certo. que eu consegui fazer para minimizar um pouco foi fazer essa trama de arame aqui, e a ideia é fazer uma trepadeira Ah, essa aqui. aí é para você colocar uma trepadeira para segurar Isso é só para fazer um sombreamento o aqui e sombreamento proteger um pouco a casa. do calor e talvez vento também, não sei, né? Sim, é o sol, o calor. Mas então, vamos explicar para as pessoas que a gente está no hemisfério sul, né? No inverno, é bom que a casa fique com bastante exposição para a face norte, né? Isso. E porque ali você vai conseguir segurar mais calor, né? E você não pensou nisso. Não pensei. Senão você teria posicionado a casa de que jeito em relação ao que ela está agora? Pô, cara, se eu fosse fazer, Você ia começar de fazer tudo novo, de eu ia novo. fazer tudo diferente, viu? Talvez Entendi. ia fazer uma casa um pouco mais segregada, os cômodos, Ah, é talvez porque aqui é um ambiente só. uma área comum e cômodos segregados que interligassem essa área comum, poderia ser uma cozinha com banheiro, né, um cômodo, uns quartos mais altos para ganhar mais exposição ao sol no verão. E ah, cara, isso é bem massa começar de novo Ah, mas isso também. que é legal, porque dá para você fazer outra. Agora você já tem a manha, né? Ah, tô Como fazer? pegando, né? Eu ainda tô Bom, hoje. terminando, a gente tá terminando a casa ainda. E isso que é legal, né? Você fazendo um tempo no seu tempo, né? E porque você vai aprendendo, né, cara? Tipo, muitas pessoas passaram por aqui, incentivaram, deram conselhos, né? Ideias, né? E tipo, super bem aceitas, né? Então, pô, agradeço demais aí todo mundo que compartilhou e viveu momentos comigo aqui na casa. Esses vidros, foi vidro que estava descartado ou você encomendou algum? Não, tudo de descarte. Tudo descarte. Um pouco fora de esquadro, assim, mas É vidro temperado, né? tudo temperado. E aí você fez a moldura para eles, é Fiz isso? moldura, algumas janelas, fiz a moldura, as portas eu só comprei a ferragem. A ferragem, você fala, é isso aqui, né? Que seria a fechadura A e o fechadura. pivotante dela. Ah, Mas tá. tipo, pô, a gente pagou R$ 60 numa porta Uma dessa porta daqui. dessa, que deve E esses custar. batentes de costaneira aqui não custou nem R$ 10 cada um. Olha o naipe do batente de Ah, é um batente costaneira. de costaneira, cara. Olha que interessante. Aí um vidrinho de carro em Aqui cima dá um aí. vidro de carro. Então, para montar essa porta aqui, pô, a gente não gastou
Nem R$ 150, cara. E hoje com R$ 150 você não compra uma porta nem vagabunda no depósito. Nem daquelas mais feias, né, cara? E o bambu, você tinha disponível aqui? Não. O bambu, como teve esse lance aí de começar a construir, começar a procurar técnicas, né? E você entra nesse espiral, vai conhecendo as pessoas, né? E as coisas vão fluindo. Rolou até um presente, que foi ganhar o bambu. Então eu decidi usar um pouco como uma maneira de economizar. Não, mas eu tô pensando no bambu da trama do pau-a-pique, esse que eu Ah, porque a perguntei. gente usou um pouco de bambu gigante aqui Ah, você nessa tá falando do estrutura. bambu gigante, né? É esse aqui que você tava falando, você ganhou de presente. Isso. E no chão também a gente usou. Se você olhar, a gente mesclou ali um bambu e um eucalipto. Ah, tá. E como é que você fez a conservação desse bambu, né? Porque se ele ficar muito na exposta à terra e umidade, ele acaba estragando, né? Então aqui tudo que eu usei de bambu ele tá livre do chão, não tem nada no chão, tá tudo no alicerce da casa e na estrutura de madeira. E eu fiz um tratamento de substituição de seiva, que também Substituição de seiva. não tinha muitas informações sobre como tratar o bambu. Hoje eu vejo que tem mais recursos na internet, mas há quase 4 anos atrás eu não achei tantos vídeos. Então, trocando uma ideia com o Rodolfo, que foi meu instrutor aí de vários cursos do Senar, que me deu muitas dicas legais aí, né? Eu fiz um tratamento de madeira com ele para substituição de seiva. Ele falou que já tinha feito uma experiência com bambu e que funcionou, mas ele não tinha experiência de quanto tempo Durabilidade, de né, da coisa. durabilidade. Mas ele me falou que era funcional a sucção do bambu, ele ia puxar bem o produto. Aí eu decidi apostar nisso, já que o bambu era um material que eu estava Disponível, ganhando. né? É. E cortei esses bambus, joguei dentro de um tambor com um tratamento que é uma receita de sulfato de cobre, ácido bórico e vinagre. Eu vi que ele demora um tempo maior do que a madeira, que eu tratei boa parte da madeira dessa casa nesse mesmo processo de substituição de seiva. A única madeira que é envenenada aqui, vamos dizer, seria o esqueleto da casa só dos esteios. Seria Tá, a estrutura essa principal, né? estrutura principal. Agora, aquelas linhas do telhado, um pouco mais marronzinhas, Você que tratou. essa eu já tratei, os bambus, esses outros eucaliptos. Ô, Léo, vamos começar lá do alicerce. Como é que você fez o alicerce? Bom, não, eu digo assim, os esteios primeiro. Você enfiou direto na terra? Como aqui eu tô com um solo bem arenoso, e eu vi que esses postes aí, até tem umas plaquinhas, umas plaquetas que vem nele, de 1981, 82. Como esses postes já ficaram aí, Era poste de energia postes de elétrica. energia elétrica. Então, como eles já ficaram, sei lá, mais de 20 anos expostos ao sol e à chuva, e eu fui lá para comprar, os postes estavam intactos. Inclusive chega a sair faísca desses Isso é postes de aí que são de eucalipto. citrodório. É Chega a sair citrodora. faísca da motosserra, cara, de tão duro que é o cerne dele. E, pô, para colocar ele agora num ambiente protegido, com um telhado e num solo com uma drenagem boa, eu só Aqui fiz tem drenagem boa, então. boa. É bem arenoso aqui, né? A gente tá beirada de rio. Eu fiz uma sapata boa também de pedra embaixo, né, para fazer um filtro, Ah, mas escondi um. você fez uma. Ele tá dentro da pedra, então. Não, eu fiz um buraco e enchi de pedra, na verdade. Pra água não parar Pedra lá. de rio, é. E E em cima dessa pedra você colocou coloquei ele. o poste. E na lateral você também botou pedra, Não, não? não. Daí só Não. soquei com a própria Você socou terra com do local terra. aqui. O passeio foi um neutral no pé de todos os postes. Que seria um piche em forma líquida, né? Pra dar uma Só isolada, né? para proteger um pouquinho, mas como eu fiz um beiral. Já a proposta já era fazer o pau-a-pique, eu fiz um beiral de 1 metro para cada lado, Que para muita proteger gente as esquece paredes. também desse beiral, né? E aí já ficou uma proteção legal também para casa. Então, Então, mas eu você sempre. levantou ela do chão, né? Porque você fez piso de madeira, né? Então tem um vão embaixo da casa. Isso. A única parte que é um alicerce mesmo é a parte, o chão da cozinha, da área de serviço e do banheiro. O restante está tudo tipo Tá em cima da tudo madeira. palafita. Ah, então o Da pau-a-pique madeira e do bambu. em alguns lugares ele tá em cima da madeira. Tá. E ali o alicerce seu é do quê? Na parte da cozinha que você falou. Então, ali é uma trama de bambu
A malha é uma trama de bambu. O baldrame é telha francesa, que a gente acabou ganhando diversas marcas de telha. Você E picou a telha, então? não, não, a gente só encaixou ela. Se você pegar uma filmagem aqui de fora. Vamos lá ver. Pera aí, deixa eu. Ah, você fez assim. Você empilhou as telhas. Isso, tem duas camadinhas de telha. Tá certo. Mas aí você fez uma coisa em cima da telha aqui, que é com cimento, não? Que é isso aqui, essa parte? Então, aí a gente fez a. Como chama isso aqui, Chico? Seria Ah, eu não sei, eu acho que seria um baldrame, um né? baldrame. É. Então a gente montou o baldrame de telha, né? Aí a gente veio com uma madeira aqui para montar uma forma em cima dessa área da cozinha, da área de serviço. Aí a gente montou uma trama de bambu, como se fosse uma trama de pau-a-pique. Tá, seria o ferro, né? Isso é. E depois de compactar o solo, né, a gente acertou o terreno, deu uma leve compactada. Como já era um terreno, aqui era pastagem, né, antiga, né, muitos anos de pastagem, já tinha um solo bem compactado. A gente só montou a forma, a trama de bambu e veio com concreto em cima. E depois a proposta foi fazer o cimento queimado. Pô, a Legal. gente gastou 13 sacos de cimento para fazer essa casa aqui. É o que a gente. Porque tem o piso da cozinha e do banheiro e da área de Da área de serviço. serviço. Tá, e teve esse baldramezinho aqui também, né? É, mas o baldrame é só telha encaixada. Tá, mas é que isso aqui também eu consideraria que era o baldrame, né? Você É usou que cimento a aí. malha tá aqui já, né? O concreto da Ah, é o cozinha tá aqui. próprio concreto da É. cozinha. Ah, entendi. Tá. É, agora eu entendi o que você tá falando. Sim. É que ele acabou sumindo, né? Mas em alguns pontos, às vezes até aparece a ponta do bambu aqui Tá. nos outros lugares. Mas essa malha de bambu vai lá, ela tá embaixo do piso da cozinha? Da cozinha, do banheiro e da área de serviço também. Então a gente não Ah, ela usou fez o serviço do do ferro ferro, é. mesmo, A gente entendi. montou uma trama bem caprichada, Legal. amarramos bem. Legal. E aí, a trama do bambu, vocês amarraram com o quê? Das paredes de pau-pique mesmo. Das paredes de pau-a-pique a gente usou fitilho. Fitilha. Fitilho. Tá, de E essa plástico, do né? chão a gente usou arame. Mais perto do chão, vocês usaram arame. É, essa a trama do chão para fazer o alicerce, Ah, do a gente usou o alicerce, arame. arame. E o das paredes, o fitilho. Tá. Que daí facilitou bastante assim na hora de barrear, né? Porque com arame sempre acontecia de ficar uma ponta ou outra E assim, e às corta a vezes mão. cortar a mão, daí a Já pessoa já fica com aconteceu receio, né? Você já. muitas vezes comigo, Agora com o é. fitilho dá pra ir sem medo. Lógico, tem a farpa do bambu também, né? Que tem que cuidar, né? Então, técnicas e técnicas. Depois veio Oi. a técnica de um outro cara aqui do Souza aí, que é filho do seu Zé Quintino, né? E eu já tinha visto ele Quem é fazer o isso, Nelson? o Nelson, É. e não tinha me ligado nisso, que seria começar a trama de cima e não precisar amarrar bambu por bambu. Ele amarra um cipó, na verdade faz com cipó, né? É. Amarra um cipó grande e vem enrolando ele embaixo e já envolvendo a trama. A gente acabou indo pelo processo de cortar vários pedacinhos e amarrando uma por uma. A gente só substituiu o arame. Então, se um dia eu for fazer um pau-a-pique de novo, com Você certeza vai eu vou fazer fazer dessa esse forma. de uma vez só, né? Pra não ter que ficar fazendo Ah, bem várias mais amarrações. prático, bem mais prático. A gente gastou um bom tempo para amarrar a trama dessa maneira única. Agora vocês fizeram esses detalhes aqui, que isso aqui é um detalhe estético, né? Na verdade, não tem muita função, né? Qual? Essas travas? Essa madeira aqui. Não, total função. Tem? A casa é toda triangulada. Eu procurei Ah, é? fazer várias travas, sempre triangulando, né? Que foi uma coisa que eu aprendi com um amigo lá de São Francisco, o Emílio. O Até Emílio. queria mandar um salve pro Emilhão aí também, parceirão, da hora. Me incentivou bastante, me deu bastante ideias. E o princípio de geodésica que eu vim aprender com ele, né? Então, que seria a triangulação para equilibrar as forças, né? Então, procurei fazer algumas travas aí por dentro da casa, no assoalho também. Sempre buscando triangular um pouco para dar essa trava para a casa, até Dá porque mais firmeza, a né? casa é É alta, ela é de muito madeira. alta, é. E até mesmo hoje ela é flexível, você sente que ela movimenta. Sei. Mas todo mundo me diz que é normal, que é assim mesmo, e que tem que mexer, tem que É movimentar, né? melhor Nada é movimentar, estável aqui. é. Deixa eu ver, filmar aqui o beiral que você. Tá bem grandão mesmo, né? É legal esse beiral. Aí para facilitar a parte de cima, a gente fechou com costaneira, né? Que ia ficar
não ia ser tão muito fácil barrear, né, em cima. Ah, em cima vocês fecharam com costaneira, é. E até esse pedaço aqui a gente também fez alguns Também. pedaços. E aí o que a gente fez pro lado de dentro da costaneira foi fazer grampear um saco de batata e vim com uma massa de calfsite. Que é isso? Calfsite é uma massa que foi desenvolvida aí, eu aprendi com um cara lá em Pindamonhangaba, foi onde eu vi a primeira vez. Depois eu vi que tem algumas outras técnicas na internet, com várias receitas, né, de se fazer, mas basicamente seriam umas receitas aí para misturar argila, areia, um pouco de cimento, cal e terra, né? Já vi várias proporções de cada uma delas, né? E depois você faz esse grampeia, pode grampear uma juta ou esses sacos de batata, Que é pra aderir esse. depois você vem e reboca. Então se você pegar por Vamos lá em dentro aqui, cima lá ver? Dá pra gente subir lá, dá, será? dá. Então aqui foi a técnica que eu te falei, né? Ah, é A isso aqui. costaneira pro lado de fora e depois a juta grampeada aqui e a massa e depois a tinta, a pintura. É um pouquinho louca, mas Fica como tá um estável. gesso, né? É. Você já teve que rebocar depois de ter pintado alguma vez? Não. Por causa que deu rachadura, alguma Não, coisa? não, Não. rachadura não. Mas só Só no primeiro barreado da rachadura mesmo, né? isso, a primeira vez sim. Depois de feita a tinta, até o momento não. Teve algum lugar ou outro aí que, como eu fiz a instalação elétrica depois, e a minha instalação elétrica ela é aparente. Ah, essa é a melhor É, solução, aí né? como eu acabei tendo que bater uns Ba grampos assim, aí acabou em algum lugar. Aqui nem aconteceu nada, aqui tá de boa. Lá embaixo que teve um lugarzinho ou outro só que trincou. Mas putz, a manutenção é muito fácil. Você vem com a massinha de Pois barro e passa é, é. e vem com a tinta. A gente até tem um pouco de tinta que a gente já deixa preparada aí para qualquer eventualidade. A tinta é terra com água e cal. Terra, cal e água. É. Terrinha de formigueiro, às vezes eu pego. Sempre fico de olho aí, né? Beirada de estrada, eu vejo as formigas tirando uma terra diferente. Já vi cada terra linda, esbranquiçada, assim, meio. É, já vi Aquela também. argila tabatinga, às vezes vem uns tons de amarelo no meio. Putz, Bonito demais, mesmo. demais. E aqui vocês vão fazer um mezanino, é isso? Não? É, como fala, um deck? É um deck que na verdade também vai ser o nosso acesso aqui para a parte de cima, né? Sei, mas vai ter um deck para vocês Isso, é. andarem Fazer um aqui, né? É isso. acesso e uma escada saindo dali, indo até aquele bambu lá que eu fiz a marcação onde vai ser a Ah, o bambu lá plataforma. embaixo. Tá. Legal. Tinha mais alguma coisa aqui dentro que eu ia te perguntar. Ah, o forro. Esse forro. Por que que vocês fez forro? Por que que eu fiz o Podia ter forro? deixado na telha, né? Sim, mas ainda quando vem uma chuva de vento assim, na época do frio, acaba entrando, sabe? Até um sereninho, com uma chuva às vezes entra um sereno. Então é para proteger da água da chuva e manter o calor na casa. Isso é uma isolação térmica mesmo, né? Pra manter um ambiente mais aquecido, porque Então é pinos esse forro? esse forro de pinos, um pinos tratado que a gente comprou aí no esquema convencional aí do tratamento. E essas tábuas também são de pinos ou não? Essa aqui é de araucária. Não, É pinos? pinos. Ah, tá. Depois eu até queria falar para você sobre isso, mas mais na parte de baixo, que aqui a gente ainda não fez o acabamento. Ah, você vai dar um outro acabamento aqui. Deixou um acesso aqui também, né, Ah, que para legal. manutenção. Não, mas isso é legal para ventilação também, né? Ventilação. Aí tem umas janelinhas aqui também, todas com Ah, isso é janela também. tudo com vidro de demolição também. Ah, que legal. E essa telha que você usou é a. Como é que ela Telha chama? portuguesa. Portuguesa. Nós íamos usar a telha francesa, sabe, que a gente ganhou de várias marcas. Então, Ainda bem que você não usou, viu, cara? então a proposta de ter dividido o telhado assim em quatro partes é porque eu tinha telhas de marca diferente. Então eu ia usar uma marca aqui, outra aqui em cima. Porque a minha experiência com telha francesa é que nessa inclinação ela ia dar muita água aqui de chuva, sabe? E ela entope muito mais do que a outra. Aí a minha avó, ela deu um presente pra gente aí, pra dar uma força na casa, ela falou: "Vou patrocinar as telhas pra você". Mas você Aí, incluiu isso no valor? sim, Tá incluso no incluído. valor. É. E
Aí as telhas que iam ser usadas no telhado, eu acabei usando para fazer o baldrame da casa daí. Ah, as francesas, por isso que É. você usou lá embaixo, então. Legal. E como é que você juntou, por exemplo, ali, a viga com a coluna ali de eucalipto ali naquele ponto ali. Você Aquele boca de só tá peixe? apoiado. Isso, aquela boca de peixe. Então, Tem ela tem. prego, Não, ela tem um vergalhão que tem um segura. vergalhão. Tem. Você fez um furo com a furadeira e depois pregou o vergalhão, é isso? Isso. Tá. Primeiro eu montei um. Essa primeira torre aqui, a principal aqui da cumieira, eu montei duas torrinhas de andaime para subir. Tá. E depois subi na talha. Então foi Aham. um trabalho que eu consegui fazer sozinho Você até. fez sozinho? Esse telhado eu montei sozinho. Eu tive ajuda para colocar o forro e cobrir. Mas a estrutura do esqueleto com os caibros, essas vigas, eu fiz sozinho. Com a ajuda de uma talha, que facilitou bastante, mas eu fiz na boa. Fiz uma por dia. E essa madeira eu tratei dentro de um tambor. Ela tem 7 metros. Eu ia te Eu perguntar, coloquei você dentro de um tratou tambor. dentro de um tambor com Esses 7 caras. metros dessa grossura, cara? Ah, foi uma opção que eu fiz para economizar uma grana, porque tipo, eu paguei R$ 5 no metro dessa madeira. E com o tratamento ela me saiu por uns 7,50 na época. Se eu fosse comprar uma madeira desse porte tratada já, na Alpina, eu ia pagar uns R$ 30 o metro, 30, R$ 33 o metro, e ainda Sei. ia vir exalando veneno. Aí eu não tenho veneno. E tá tratado com Essa tem tratamento orgânico, substituição de seiva. substituição de seiva. Mas os que estão de pé, que são as colunas, esse é poste, Esses são né? os postes antigos. Os postes antigos. E Que por que daí que. eu até fui pela ideia de que como eles já estão há 20 anos aí expostos ao sol e à chuva, já deu uma. Já tirou um pouco desse veneno excessivo, pelo menos estava Entendi, por fora, né? já perdeu, né? Agora hoje eu vejo as pessoas comprando postes aí de eucalipto novo, cara. Recém-tratados, já vem Até com fui cheiro. ajudar os meninos aí na obra já, falei, pô, mano, Toma vamos tomar cuidado, cuidado, vamos se proteger aí. né? É, porque quando vai na motosserra, aquele pó, aquela coisa, né? É complicado, elas vêm exalando veneno mesmo. Agora tem uma outra coisa, por exemplo, a gente está falando dessas colunas, né? Que elas entram no chão, né? E que por ser de posse, você tem. Já estavam 20 anos no chão. Mais de 20 anos, né? Ah, até 1980 mais. e pouco, você falou. Quando elas, se porventura elas começarem a apodrecer, existe a possibilidade de você calçar do lado e Isso, fazer fazer uma uma sapata. sapata de, né? Isso aí é possível, né? Possível. E vai funcionar do mesmo jeito, porque a casa é Já toda tá. amarrada, Isso. Aqui né? também eu continuei o princípio das travas, né? Esse por causa Sim. do vidro, mas se você ver ali embaixo eu também já triangulei. Muito legal. Aqui eu tenho triangulações também. O próprio formato do telhado já é uma maneira de triangular, depois você vem. Então, se você pega aqui, você já tem um triângulo retângulo aqui, né? Tá. Então. Esse foi um erro que eu cometi também. Teve uma casa minha que Fez ela andou. poucas travas. Eu não fiz trava, cara. Daí que aconteceu, eu tive que puxar com uma corda. Depois eu tive que travar desse jeito, mas depois que já tava tudo quase praticamente pronto, né? É, tem algumas pessoas que vêm aqui e eles acham que o cabo de aço aqui é para estruturar a casa, para Não, segurar. eu olhei, eu falei, não pode ser, né? E eu falei, eu achei que você fazia montanhismo, alguma coisa e gostava de Não, brincar. foi para corrigir esse lance do posicionamento da casa. Pro lado de cá tá suave. O sol até nasce aqui, fica bem agradável aqui de Não, manhã. mas de manhã é bom que você receba uma luzinha, Isso. né? Aqui ele pega. Não, ele até pega legal aqui. Não ficou tão ruim assim também. Porém, esse daqui ficou. Não tá legal. Aqui o solzão de. Principalmente no verão aqui. Ele pega forte esse lado. E as chuvas, a maior parte das nossas chuvas vem Também vem de daqui. lá, né? Me perguntei Você para dar um tem start. quanto de área que eu levo para você mexer? Aqui são 7 mil metros. 7 mil metros. 7 mil metros. E Mas tem uma a parte que é gente mata está. ciliar que você vai Isso. recuperar, A né? gente está cercado aqui por dois rios, né? Os principais aqui do bairro, né? Então aqui eu não tenho muitas plantas ainda. Então, até como eu te falei, estou mais no processo da construção. Mas como a gente tem a terra e a gente precisa recompor a mata ciliar, isso também requer um investimento, né, de grana. Então a gente, como não tem a grana para comprar as mudas, eu comecei a fazer mudas de árvores nativas, então tenho feito coletas de sementes aí na mata, tenho feito guapuruvu, ingá, pau-jacaré, angico.
Marianeira e algumas outras árvores aí, muitas outras que eu ainda não nem sei o nome e Mas já pegou muda tô também. pesquisando para aprender, né, esse estudo da botânica é uma área muito vasta. Eu estou tentando aproveitar esse reflorestamento já e introduzindo algumas plantas que possam ter uma nos produzir alimento, tipo a mandioca, Legal. entra por um período na linha de agrofloresta, né? Inhame também, banana. Vamos mostrar Vamos. as espécies que você tem aí mais de perto? Eu vi que você tem guandu ali, né? Isso, Você então plantou ou não? foi plantado. A ideia é recuperar toda essa área de beirada de rio, né? Com espécies de árvores nativas, algumas com potencial de fruto, outras não, outras simplesmente para compor o esquema. Eu também é uma coisa que isso me pesa, volta naquele assunto da prostituição natural, né? Eu não quero usar nada de escada, então eu não tenho uma mente, vou fazer só frutífero aqui, pensando só em mim. Eu quero diversidade, eu quero replicar um pouco do que eu vejo que acontece Na natureza mesmo. naturalmente. A ideia é começar com culturas mais rápidas. Eu não coloquei hortaliça aqui porque eu nem tenho disponibilidade para cuidar, mas poderia começar com hortaliça, que tem um ciclo curto, depois plantas anuais e assim sucessivamente, né? Tá, mas e por que que você, por exemplo, você podia ter optado por hortaliça assim, azedinha, taioba, ora-pro-nobis, que é uma coisa que não exige cuidado, você não pensou Sim. nisso? Não, eu tenho elas. Eu não tive tempo, mas elas vão entrar sim Vai no esquema. entrar Eu tenho ora-pro-nobis lá, tenho araruta que eu estou fazendo mais mudas para entrar. o peixinho O lambari peixinho aquele. de horta eu já até plantei alguns aqui, junto com o louro aqui. Ah, ele já Tem tá aqui. um pezinho de peixinho. Então aqui eu tenho uma linha de árvore, certo? Porém, eu só tenho esse louro aqui ainda. Mas em torno da linha de árvore eu tenho a mandioca, eu tenho um milho entre cada mandioca, e esse milho, depois que germinar na próxima lua, eu vou fazer um feijão trepador nele. Atrás de cada mandioca eu tenho uma cúrcuma, que é uma cultura que é um tubérculo também, mas não vai atrapalhar, porque a raiz da mandioca ela vai nascer para cá, a cúrcuma vai estar ali atrás. O milho vai sair com 90, 120 dias, depende se você vai colher ele milho verde ou vai deixar ele secar. O feijão, um pouquinho, quase junto com o milho aí também, o trepador, né? Vou fazer uma vagem. Então você calculou tudo certinho já. Sim, e ainda vai entrar um inhame nesse meio aqui. Uau. E entre a linha de cada árvore aqui, eu tenho a linha que é só para fazer adubação, porque eu tenho um problema aqui que é falta de adubação, né? De matéria orgânica no solo. Então eu estou fazendo aqui uma linha que vai bananeiras, margaridão, que é o que eu tenho aqui, gera bastante matéria. E já aproveitei e fiz batata doce, levantei um canteirinho e fiz batata doce junto com elas. E vão entrar árvores também com o potencial de gerar matéria orgânica. Seriam que árvores seriam essas? Você Seriam lembra? marianeira, tipo aroeira, uva do Japão. Tem Sei. diversas espécies aí. Eu não sei todas de cabeça, isso Tá, mas essas eu que você tenho já umas deu já é tabelas bom. aí para usar Você e segue lua para eucaliptos, né? plantar alguma coisa ou não? Eu tento Você seguir tenta as duas, seguir. principalmente para fazer grãos, né? Milho, feijão. A minguante para raiz e a crescente para as coisas que saem para fora, é isso ou Não, não? Não é isso que você segue? depende. Se for tipo o arroz, a gente plantou um arroz de seco aqui também, em consórcio com a mandioca ali. Isso é um conhecimento aqui do senhor aqui do Souza, aqui, o seu Chico, né? Com a dona Idalina. Sei. Eu vim aprender com ele e com o seu Geraldo também. Se você quer um milho, um grão, se você quer um grão para guardar ele de um ano para o outro, você planta na minguante. Ele demora um pouquinho mais para germinar, porém uma raiz, vai dar uma semente mais resistente Essa aí eu não a conhecia. carmoxé. Agora, se você quer só comer um milho verde, quer que saia rápido, você faz na crescente, porque você não vai precisar guardar, nem vai dar tempo de carunchar. E eu já tive experiência de plantar um feijão numa lua ruim aqui e já carunchar na bainha. Então, é um estudo que eu estou fazendo também devagar, sabe? Uma observação das técnicas. Tudo bem que hoje, né, nesse mundão louco que a gente está aí, né, cara, com excesso de informação, de coisas É, você vai. acontecendo. Porque tem informações conflitantes, A né? lua está sendo mais a lua do tempo que eu tenho para fazer. Tá Então, certo. como eu até estava conversando com esse senhor aí mesmo esses dias, né, eu fui comentar com ele da lua, né, falou: pô, seu Chico,
Tô quase passando a lua aí para plantar o feijão. Fala, mas planta, planta, porque se não plantar não dá também. Então, Pode ser bem pior se você plantar depois que já secou e que já não tem então mais se a não terra. plantar não dá, né? Então, Você tem enxada aí? não, a terra aqui tá. Ah, vai ser na mão mesmo? A gente tá filé da Bahia. Mas, ô Léo, engraçado, eu nunca vi plantar mandioca assim. Geralmente o pessoal planta enterrado uns dois pauzinhos dela, né? Mas os índios plantam assim. É? Os índios plantam assim. Você Isso. tem que fazer, enterrar o lado da raiz, né? Isso. Você Você tem que ver para onde procura que tá o olhinho, o né? olhinho dela, deixa pra cima, né? Onde vai sair o broto. Olha que legal. E você direciona a raiz pro lado que você quer. Pra lá, pra cá. Como é que é direcionar? Então você está direcionando ela? Tô fazendo as raízes tudo virem pra cá. Oi, Ah, é? perdão, Chico. Lenda. Essa terra tem o quê? Esterco, tá Não, revolvido. tá só. Foi arado e gradeado. Mas tem uns pedaços de bosta aí, porque era do pasto, então. É, acabou vindo junto com a matéria orgânica que a gente trouxe aí. O ideal seria que a gente cobrisse tudo, né? Tudo Terra com matéria orgânica, né? nua assim É perda, é né? perca de vida, né, cara? A gente precisa. Solo é aspecto físico, químico e biológico, né? Mas como a gente estava com solo bem pobre aqui, a gente nem tem matéria orgânica, é um mal necessário, vamos dizer assim, né? Mais Temporariamente vai ficar de 40 anos de pastagem, né, cara? Bem compactado o solo. 40 anos de Ah, pastagem. mais até, viu? Mas aqui é um lugar as águas descem, né? Então vem matéria orgânica um pouco junto também, né? Ah, faz muitos anos que não dá aquelas enchentes também de passar água por cima aqui. Então eu também perdi um pouco desse medo, mas eu tenho essa consciência também que um dia Pode encher pode encher tudo. tudo de água. Isso daqui era normal. Na minha infância eu sempre vi isso daqui cheio de água. Acontecia, né? Então é até uma pena que não aconteça mais. Isso de você plantar assim, desse jeito de pé, que nem os índios fazem, você aprendeu nesses cursos? Aprendi lá com o Valdirzinho. O Valdir, ele que falou isso. Valdirzinho. Cara, eu não sabia que se direcionava o sentido da raiz. Quando você me falou isso, eu falei, ué, mas eu não tô entendendo. Como é que se direciona? Porque ela dá pro lado que a terra tá mais mole, eu acho, né? Não, É, mas. quando você planta ela deitada, ela vai procurar Vai aqui. procurar. Ela pode até vir pra cá, aqui assim, uns 180, assim. Mas dificilmente vai ter uma raiz que vai vir pra Ela vai trás ficar aqui. mais ou menos nessa linha. Cara, isso é uma novidade pra mim, ó. E aqui eu consigo ainda fazer o milho aqui, nesse meio, né? Milho com feijão. Consigo colocar uma cúrcuma aqui atrás. E mais o feijãozinho de arranque aqui do lado ainda. Então dá para aproveitar bem E o ela vai pro espaço. sentido de onde que tá aqui também ou ela vai pra trás Não, também? não. Só para lá. Só pra Para frente? frente. Cara, que coisa louca isso. Ah, se Parece. você plantar um pouquinho mais inclinada, ela pode fazer um leque, né? Mas aqui ela você Ela. já direciona ela. Então às Uau! vezes eu fiz algumas árvores de fruta, tipo esse abacate aí. Quando eu fiz a cova, eu já fiz uma cova um pouco maior. Aí, aproveitando essa cova, eu já faço também uma mandioca e direciono a raiz dela para fora, para quando eu for tirar não machucar a raiz da árvore. E já coloco cúrcuma também, um peixinho de horta, um hortelã. Ah, tem muita. A diversidade é grande, né? Eu aprendi lá com o Jorge, filho do Zé Ferreira aí, que são mais de 300 mil espécies de plantas comestíveis. O quê? Mais de 300 mil No espécies de planeta, plantas né? comestíveis e a gente explora menos de 1%. Uau! Nós estamos devagar, então, né? Isso aqui que você chama de sua horta, que também é uma roça misturada, né? É, então, a gente tá no processo de começar a horta aqui, na verdade. Então, ainda tem bastante planta para introduzir aqui. Isso do pouco conhecimento que eu tenho, ainda é bem mais vasta a parada, né? Aí tem um iacon aqui. Ah, esse aqui é o Yacon. O seu Chico plantava Yacon, ainda planta ou não? É, veio dele essas Veio mudas. dele, né? Foi ele que me apresentou. Tem araruta aqui ou é a curcuma esse aqui? Araruta tá lá na minha horta, Esse lá em aqui é a cima. curcuma? Tem a cúrcuma aí junto com a mandioca, né? Tem o milho até já passou um pouco do time de fazer o feijão no pé dele. Ah, você pode plantar uma fava aí também, deixar É ela. o feijão fava, Ah, é o fava mesmo que é. você ia plantar? E tem umas berinjelas aí, uma couve caipira. Aqui eu tenho cebolinhas. Ah, tem vários tipos de cebolinhas, né? Cebolinhas mais rústicas, né? Ervas Um finas que eles chamam, torcerante, é? né? Será? Tem nirá. Nirá. Tem um peixinho de horta lá, umas couves, uma Legal. batata doce aí nos canteiros. Você plantou ali essa marianeira, você deixou aí no centro com a ora pro nobis para ela Isso. trepar?
E tem um jatobá também crescendo aí no pé. Você vai deixar o jatobá aí? Ah, eu vou deixar porque eu não vou estar aqui daqui 400 anos, o pessoal se vira com ele Assim, eu também penso assim, eu falo assim, deixa eu curtir ele aí, não vou tirar não, né? Vou ficar pensando no futuro, vai saber. Um pé de abacate. aí. Aí tem esse abacateiro. O abacateiro foi a primeira coisa que veio aqui nesse esquema, antes de vir os canteiros aqui. Já tinha abacateira. Tem um inhame nascendo ali no meio No meio do milho. do milho. Agora você tem uma planta ali que eu não sei o que é. Será que esse é o melão dos Andes? Não. Esse é o melão dos Andes. Ai. Ele vai super bem aqui, viu? É. Dá frutos grandes, saborosos. Vocês já comeram desse pé aí? Já. Desse pé aqui ainda não. Faz pouco tempo que ele veio pra cá, mas já tá Ah, olha aqui. frutificando. Isso, que bonito. Acabou até soltando um aqui. Esse aqui é com freio. Aí tem aqui, ó, Que é isso aqui, cara? um consórcio aqui, ó, de tomate Opa. com batata doce. Que isso, cara? Tomate na sombra? Ah, ele acabou ficando faltando Meu. manutenção e a natureza também Se vai se virando, encarregou né? de. Que é isso? Que é esse negócio aqui, cara? É o peixinho de horta. É o Mas ele lambari. tá diferente, eu acho que. É o lambari de horta. Meu, tá mais escuro e mais maior a folha. Será que é outra variedade? Não, acho que não. Não. Acho que é o local. Na minha horta lá eu tenho. Ele tá mais viçoso. Aqui esse solo é um pouco pobre ainda. Que Você estranho, ele vê que tá pelo tipo de diferente. vegetação aqui, o Ele não solo tá. tá bem ácido, né? Ele é. Com as Com as siriricas. siriricas, né? É porque ele não tá muito prateado, por isso que eu tô falando. É, então ele não tá no, na melhor Uma forma dele melhor aqui. terra, Lá na não, minha né? hortinha lá ele tá bem mais bonitão. Você irriga, né? Que eu tô vendo ali, tem ó. Aqui, ó. É, tem uma irrigação aqui por aspersão. Você tem problema de água, não? Não, a gente tem É por usa água da gravidade? nascente aí por gravidade. É outra bênção aí também. E agora Legal. também explorando um pouco das punks, né, Oxi, aqui tem nascido bastante. Aqui não nasce muito porque o solo não é tão rico, né? É. Mas aqui eu tenho caruru, Caruru tem, veneno tem esteco. bastante capixaba nascendo em volta aí. Tem aquelas buvas lá que estão enormes também, todas comestíveis, né? Pera aí, me mostra essa buva aí que eu não conheço. Isso aí, eu sou fanático por punk. Você chamou um nome que eu nunca escutei e que eu não conheço. Isso aí o pessoal chama de vara de alguma coisa, foguete, não sei como chama. Essa Isso é buva está comestível? florida, comestível. Buva, você come essas folhinhas aí? Aí eu gosto de comer ela quando ela tá mais assim, novinha. Sim, quando ela tá. Vamos. Pega na mão. Você chamou de buva. Posso experimentar o saborzinho que ela tem? Pode comer crua, né? Pode. É gostosa. Parece um pouco a capixaba, né? É da família. É da família. Ela lembra a capixaba mesmo. Cara. Ele é ardida. É Tem ardida. um ardume ainda. Dá pra usar de pimenta. Gente, é forte. Lembra até um jambu. Uau! Ah, é forte, meu. Que interessante. Bem bacana. Como é que você come isso aqui? Refogada. Refogado, nunca comeu salada? Não. Não. As punks eu tenho feito mais refogadas. Até mesmo a hora pro nobis. A hora pro nós eu gosto de comer crua. Nossa, essa buva eu fiquei contente de conhecer. Valeu. Bacana, É. agradeço o Robson, ele que me apresentou Robson. essa. Ó, aqui você tem um espinafrezinho. Tem. Espinafre tem esse. Como é que você chama essa daqui, cara? Essa uma aqui. João Gomes. João Gomes, você chama? João Gomes. É. Comestível também. É, essa aí, eu gosto dela também. Essa aqui é uma berinjela. Você já comeu essa trapoeiraba, não? Não. Eu já Sabe, comi. comestível? É comestível Um cara isso. me falou que ele usa para tratar dos porcos. Não, mas dá pra comer. É? Eu fiz até um vídeo sobre isso aí. Pô, legal. Mais Legal. uma, tá só enriquecendo o cardápio. Pois é, troca. A folha da mandioca também você já deve comer, né? Aí eu trouxe taioba de dedo lá desse seu Zé Ferreira, lá de Paraty. Você conhece? Não, por favor, me apresente. Taioba de dedo. Ó, a pessoa vem aqui e fala, nossa, que mato, que horta largada, né? Mas olha Preguiçoso, né? quanta coisa. Taioba de dedo. Então ela tá germinando agora, a taioba de dedo. Ela é meio diferente mesmo, É. bem Cara, e diferente. ela dá uns dedos assim que parece uma mandioca, mais ou menos desse tamanho. É uma delícia, cara, é muito bom. Mas então você usa mais ela como o tubérculo do O que a tubérculo. folha? É. Não, eu, na verdade, eu não sei se dá para usar A a folha folha. dela. É, a gente comeu lá nessa vivência lá com o pessoal de Paraty.
só o tubérculo. E é uma delícia, ele não é tão gosmento igual o inhame, sabe? Ele não tem aquela gosminha do inhame. Sei, sei. Puta, isso daqui, puta. Taioba de Você dedo. cozinha ela, cara? Puta, joga um melaço de cana nela. Legal. E aqui tem uma Tem uma capixaba. capixaba aí. Que legal. Essa taioba de dedo, quando você tiver muda, eu vou vir correndo aqui, que eu Ah, com quero. certeza. É a primeira geração que nós vamos fazer É, aqui. tem pouca ainda, né? E com certeza eu vou ter mudas aí, porque eu faço isso também pra nós, né? Não é Pois só é, pra eu mim, tenho o né, maior cara? prazer de passar assim Nossa, eu pros também. outros. Acho Eu tenho demais. muda de moringa. Muda não, eu tenho semente de moringa. Você quer alguma? Quero, quero. Quer? Legal. A O Chico árvore dos Medina. milagres, né? É. Nossa. Escuta. Me falaram também, eu não experimentei ainda, A que a folha da folha. mandioca é desidratada, é super Não, mas nutritiva. você pode In natura refogar também? ela. In natura, só que demora um pouco mais para cozinhar, que ela é um pouco mais fibrosa. Ah, Mas pode legal. comer. A outra que come é a folha da batata doce. É uma delícia a folha Sério? da batata doce, cara. Muito gostosa. Ela é docinha, sabe? Saborosa. Aqui a Que gente está com legal. duas variedades de batata doce aí, uma branca e uma meio roxa com Eu ganhei a cor roxa. salmão por A dentro. roxa. Ah, tá. Roxa salmão dentro, é. Eu Mas ganhei a não roxa experimentei ela roxa. ainda não. Legal. Aí eu tenho um gengibre plantado aqui também, Opa, mas eu tô tá precisando pisando em cima dele, de né? manutenção. Ele tá começando. Eu vou fazer uma É, manutenção tá em cima. precisando arrancar os matinhos, É, né, cara? tem que fazer É, porque senão eu já meio quase que Tá pisei em começando a cima. germinar aqui, ó, um gengibre. É, eu já vi, tem vários aí, é. Será que é uma Você não tem erva de animais São aqui, João? né? Ah, esse aqui é a Santa Maria. Santa Maria. Você chama como? Não, não, era Santa Maria mesmo. Acabei É. falando São João. É tudo santo, né? É, mas não. São João é essa aqui, ó. Essa é São outra. João, né? Essa outra aqui. É tudo santo. Como tem nome de santo, né? As coisas. Eu ainda dei sorte, viu, que nasci no Natal. É. Aí Você não. podia chamar Jesus, ué. Ah, tô fora, viu? Você não quer esse Ia karma? acabar numa cruz ainda. É. Cada um faz sua história, né? Também, você não precisa seguir a repetir do outro. Isso aqui, você conhece? Você sabe o nome, alguma coisa? Eu não conheço Não, muito bem não. essa planta, não. É, às vezes você podia conhecer. Ali é bucha? Aquela ali é bucha? Tem umas buchas nascendo aí, vai subindo pela parede aí. Léo, você usa essas plantas medicinais assim no seu dia a dia, não? Então, eu tenho começado a me ligar um pouco mais no que tem nascido, né? Esse é um toque que o Robson aí me deu também, a gente trocando uma ideia, que é justamente ficar de olho, né? Nesse nosso entorno, né? A gente que está nesse contato aí com as plantas, né? E se sacar um pouco disso, né? O que que tá vindo para você, né? Tipo, o que que tá nascendo em volta da sua casa, né? E pô, e fazer uso disso, né, cara? É, eu já ouvi falar que as que nascem do lado da sua casa são Olha as que que você coisa linda esse precisa. cara aqui. Olha que lindo ele. Ó, Jenny, vem aqui, você vai curtir, hein? Você que tá nessa pira com os insetos. Léo, eu acho que é nosso vídeo. Bom, a não ser que você queira mostrar lá outro lugar que você tem as suas plantas, a gente já fez um vídeo bem legal. Ah, acho que tá legal, né, Tá Chico? bom já? Pô, Cansou de massa. falar? Eu acho que ele não cansa de falar, ele adora falar. E pô, queria agradecer aí você, sua presença aqui. Com maior satisfação que eu te recebo aqui também. A Jennifer também, que tá A me Jennifer não quer conhecendo aparecer agora. lá? Não, muito obrigado. E pô, espero ser aí mais um ser aí que tem algo aí pra compartilhar e motivar também as pessoas que estão buscando aí essa Legal. sustentabilidade, essa alternativa aí para viver num mundo mais justo aí, onde todo mundo possa compartilhar e ser feliz, se divertir. Léo, você tem algum telefone que você quer compartilhar para algum serviço que você presta? Ou você Não, não, prefere? Chico, tô de Quem boa. tiver que Porque chegar em você vai chegar. o ruim de procurar serviço é achar, viu? Então tá bom.